O suor do rosto para não atrapalhar nada na hora da batida. Aí o Cairo posicionando, dá um toquinho na trave, autorizado. Partiu o alemão, correu, bateu. Gol! O alemão! Gol do Maringá! Aos 22 minutos ele sofre o pênalti. Ele pega a bola, meu amigo. E bate. Cairo de um lado, bola do outro. Maringá 1 a 0. Gol do alemão, Thiago. Batida firme, né, Giovani? Goleiro para um canto, bola para o outro. Consciente, o alemão, centroavante, experiente, aí rodado no futebol brasileiro. É uma peça conhecida dessa equipe do Maringá. Fez um bom trabalho, sofre o pênalti, executa a cobrança e chega no tempo aí. Maringá 1 a 0.